vocês, começando mais um videozinho aqui. E rapaziada, como é que estão vocês? Tudo bem? E é isso, rapaziada, vamos começar um vlogzinho aqui. Tô indo trabalhar. É, filho, nem tudo são rosas, né? Vamos trabalhar ali. Hoje é feriado, só pra vocês terem ideia. Trabalhar até no feriado. Como vocês já sabem, eu trabalho com farmácia, então farmácia não tem dia que feche, filho. Não tem. Não fecha, rapaziada. Esquece. Mas e aí, rapaziada? Fala comigo, de que vocês trabalham? Deixa aí nos comentários, eu respondo todo mundo, eu vejo todos os comentários, né? E vão comentando aí, rapaziada, o que vocês estão achando dos vlogs? Demorou? Já se inscreve aí, deixa seu like pra nós. Fortalece demais. Demorou? E é isso. E aí, sim, rapaziada? Nós já trabalhando como, filho? Nós trabalhando 12, filho. Nós dois pelados, dentro do corpo, com vidro fechado e o som tocando baixo. De lado, de quatro, vai amor, eu senti a fúria do meu amasso. Me amasso, foi muito lindo, tenho que contar o relato. Nós dois pelados, dentro do carro, com vidro fechado e o som tocando baixo. De lado, de quatro, vai amor, eu senti a fúria do meu amasso. De quatro, deixando e vai te dar naquele trato, aquele trato, aquele trato, rapaziada, eu já não vejo a hora, filho, de colocar os gravão, filho, fazer os vídeos, ó, filho, os gravos no M12. Esquece, filho, esquece estourado. Ave Maria. E aí, rapaziada, vocês trabalham pra vocês mesmos? Fala pra mim, vocês são funcionários, vocês trabalham em empresa grande? Fala pra mim aí. Acho que o sonho de todo mundo é empreender, né, velho? Trabalhar pra você próprio. E é o que eu quero também daqui a um tempo. Daqui a um tempo não, próximo. Quero trabalhar pra mim mesmo, né? Quero ter meu próprio comércio, pá. Porque acho que você tem que investir, né, rapaziada? Você tem que tentar, filho. Você tem que botar as caras mesmo no negócio, porque senão você sempre vai estar na mesma, rapaziada. Você entra numa zona de conforto e acaba que você vai trabalhar a vida toda pros outros, mano. Então eu acho que você tem que botar as caras mesmo, filho. E bota pra lascar, parceiro. Esquece. Sobre os projetos do Golfão, rapaziada, essa semana já vai vir uma novidadezinha aí. Tem uma novidade. Vou gravar pra vocês chegando aí. Demorou? E é isso, rapaziada. Espero que vocês estejam gostando dos vlogs, né? Estamos aprendendo aqui. É incrível, velho. Todo mundo que passa, velho. Olha o carro, mano. Esse carro aqui é foda, velho. Você tá doido. Espirro lança. A chorada vai rolar. Espirro lança. Ainda a fim de tanto. Ei, serpinho. Espirro lança. A chorada vai rolar. Estava, pai. Caralho, foda. Espirro lança. De Serpinha, o moleque é pulador. O moleque é pulador. A putaria tá perfeita. Avistei a vítima que vou machucar. Vem, espirro lança. A chorada vai rolar. Espirro lança. Ainda a fim de tanto. Ei, Serpinha, espirro lança. Aí, rapaziada, vão deixando músicas aí também.
Demorou pra eu estar baixando aqui, pra gente estar escutando aí no Golfão. Demorou? Pode mandar aí, rapaziada. Não fica com vergonha, não. Fique eu. Vejo todos os comentários, demorou? Esse é o Biel Beats. Esse é o Biel Beats. Aí, Biel Beats. Que vai te passar a visão. Então pega a visão. No meio do baile, nasce solta. Na onda do lança. O Biel Beats, seus amigos. Chega, força que nós bafora. Bafora, ainda dança e nós bafora. Ainda dança bem. Pensa que eu gosto que eu tô louco. Cacheado, da cor do pecado. Hoje eu acordei meio bolado. E ainda estou no quarto, olhando seu retrato. Lembrando do nosso amor do passado. Beijo. É aquele ditado, né, rapaziada? Tudo que vai volta. Menos a morena. Nós dois pelados, dentro do carro. Com vidro fechado e o som tocando. Beijo de lado, de prato. Vai almoço, sente a fúria do meu amassou. De lado, de prato. É tô deixando e vai te dar naquele trato. Beijos e abraços, carícias e amassos. Foi muito lindo, tenho que contar um relato. Nós dois pelado, dentro do carro. Um vidro fechado e o som tocando baixo. De lado, de prato. Vai almoço, sente a fúria do meu amasso. De lado, de prato. Ele vai te dar naquele trato, ele trato, ele trato. Cabelo cacheado, da cor do pecado. Hoje eu acordei meio bolado. E ainda estou no quarto, olhando seu retrato. Lembrando do nosso amor do passado. Beijos e abraços, carícias e amassos. Foi muito lindo, tenho que contar um relato. Nós dois pelado, dentro do carro. Com vidro fechado e o som tocando baixo. De lado, de quatro. Vai almoço, sente a fúria do meu amassou. De lado, de quatro. É tô deixando e vai te dar naquele trato. Beijos e abraços, carícias e amassos. Foi muito lindo, tenho que contar um relato. Nós dois pelado, dentro do carro. Com vidro fechado e o som tocando baixo. De lado, de quatro. Vai almoço, sente a fúria do meu amassou. De lado, de quatro. É tô deixando e vai te dar naquele trato. Ele trato, ele trato. E é isso aí, rapaziada. Já tô aqui chegando no meu serviço. Demorou? Esse foi o videozinho, espero que vocês tenham gostado aí. Não deixa de se inscrever, já deixa o likeão aí pra gente, demorou? Fortalece demais. Bora pra cima, rapaziada. Essa semana aí vem uma novidadezinha pro Golf. E tamo junto. Até o próximo vídeo.